Ô, gente, ainda bem que eu tava com novo sal de fruta Eno sabor tônica na bolsa durante o Rock in Rio, viu? O novo sabor tônica aliviou o rolê, viu, gente? E ainda vem dois. Quer dizer, caso você precise, você tem pra dividir com um amigo seu. Bom demais pra azima digestão não acabar com o seu rolê. Novo Eno sabor tônica. Gente, sabe uma coisa que eu acho chique? Eu não sou, tá? Mas eu acho chiquérrimo quem é. Gente misteriosa. Sabe aquele tipo de pessoa que tudo em volta dela é um mistério, fica até uma névoa? Tudo dela é um acontecimento. Ela chega nos lugares, ela fala pouco, ela ouve muito, ela observa, ela pega coisas no ar. Eu queria ser esse tipo de pessoa, mas infelizmente eu nasci com a boca de sandália arrebentada. Toda vez que eu volto de um rolê ou de algum encontrinho de amigos, eu volto com um sentimento ruim, porque eu sinto que eu falei demais, eu sinto que eu me expus demais, eu sinto que eu dei informações que eu não precisaria ter dado, e eu sinto que eu desabafei pra gente fofoqueira. Aí não tem sentimento pior do que saber que você desabafou pra uma pessoa que talvez é fofoqueira e que talvez vai usar essas informações que você deu pra ela a contra você. Às vezes eu falo tanto que, assim, eu canso de ouvir minha voz. Aí às vezes eu vou assistir um stories meu que eu fiz. Eu falo assim, ah, hoje eu já vou falar pouco nos stories. Aí na hora que você vem investir 3 pauzinho, tem 17 mil. Aí eu canso, aí eu fiz 3 temporadas de Game of Thrones e 15 de Grey's Anatomy. Então, assim, eu tento, mas eu não consigo. Ô, gente, eu juro que toda vez eu saio de casa pensando assim, ó, hoje eu não vou conversar muito, hoje eu não vou me expor demais. Aí no final eu volto arrependida porque eu me expus demais. Eu falei coisa. Ai, é horrível esse sentimento. Mas ao mesmo tempo, e também é ruim. Porque as pessoas, elas não compram personagem. Então eu fico quieta. E aí a galera sabe que eu falo demais. Aí o povo, qualquer coisinha que eu não tô falando muito, o povo, nossa, Rafa, você tá triste, você tá mal, ninguém respeita o meu personagem de ser misteriosa. Porque qualquer coisinha as pessoas não levam que eu tô tentando mudar ou criar um mistério. A pessoa já acha que eu tô mal, que eu tô triste, que eu tô alguma coisa de ruim. Então eu não posso ficar introspectiva, entendeu? Vocês perceberam que gente misteriosa passa credibilidade? Eu sou totalmente descredibilizada. É isso. Então, assim, já desisti de ser misteriosa. O traço da minha personalidade é super exposição, exposição até demais, linguaruda, e é isso. Graças a Deus a gente criou o podcast, porque assim, ó, 7 minutos comigo, eu consegui em 7 minutos falar sobre 36 assuntos. Então, assim, ó, às vezes eu começo um assunto, e aí o podcast tá me servindo do quê? De aprendizado pra poder terminar o que eu comecei a falar. Porque eu começo a falar sobre uma coisa, no final eu tô falando sobre outra, e depois eu voltei a falar sobre outra. Aí depois, no meio da coisa que eu voltei a falar sobre outra, eu tento retomar o que eu tava falando no começo. E eu não consigo, porque eu já praticamente esqueci. Aí o podcast tá me ajudando a ter esse exercício de, tipo, foco. Termine o que começou. Termine de falar o que estava falando, para de ser lesada. Olha que chique esse low profile. Tem amiga minha que elas viajam, você só descobre que ela viajou depois que ela tava lá e voltando. Eu não, amor, eu vou viajar. Eu já dou um jeito de postar um bumerangue com passaporte. Eu dou um jeito de postar um Aeron Look. Eu faço um bumerangue da mala rodando. Eu coloco uma caixinha de perguntas. Oi, gente, pra onde vocês acham que eu tô indo? Eu faço tour pelos lugares, eu mostro todos os detalhes. Ah, mas aí, Rafa, você não posta pra gente ver. Se eu não postei aqui, eu postei nos melhores amigos. Se eu não postei nos melhores amigos, eu fiz alguns tweets. Se eu não fiz tweet, eu fiz um IGTV. E se eu não fiz IGTV, eu mandei mensagem pra alguém contando todo o cronograma da minha viagem. Ou seja, eu nunca fiquei quieta, eu nunca cheguei no lugar misteriosa, que as pessoas só descobriram que eu tava lá, porque eu tava lá e...
Vazou. Não, porque eu já contei tudo. Minha vida é um livro aberto. Eu queria passar. Sabe aquela vibe timidinha? Eu até tento quando eu tô montada, eu faço a mais tímida. Mas eu não consigo, porque no primeiro drink eu já falei tudo que eu tinha para falar, que tava engasgada aqui, que foi o tempo, o período que eu tentei ficar no personagem de tímida. Rafa, qual que é a sua maior qualidade? Comunicação. Rafa, qual que é a sua pior qualidade? Comunicação. Porque do mesmo jeito que me ajuda, me atrapalha. É horrível, porque todo mundo sabe da minha vida, todo mundo sabe dos meus planos, todo mundo sabe o que eu vou fazer. Aí se dá errado, eu não posso culpar uma pessoa, porque eu não contei pra uma pessoa. Eu contei pra todo mundo. Então não tem como eu achar um culpado, não tem como eu tirar essa carga das minhas costas, que às vezes não deu errado porque o universo não quis que dê errado, porque não tem nem como eu culpar alguém, porque eu contei pra tanta gente que se eu fosse culpar todo mundo que eu contei, eu não ia saber quem era. Olha meu nível de procura de ser uma pessoa misteriosa. Às vezes eu saía de casa pra ir pra escola e eu falava assim pra mim, ó. Hoje eu vou chegar na escola, eu não vou rir, eu vou ficar quieta, não vou fazer uma graça. A primeira pessoa que falava comigo, eu já me perdi no personagem. Porque tudo que eu tinha combinado comigo antes de sair de casa, que eu ia ser misteriosa, eu me perdi, eu falei tudo, eu fiz tudo que eu não queria fazer. Então, assim, infelizmente, não consigo ficar sem me expor na internet. O nível, quebrei uma unha. Aí eu penso assim, e se eu fizer um tweet falando que eu quebrei minha unha? Precisa? Não. Eu consigo ficar quieta? Não também. Qual que é a oportunidade de expor? Eu tô me expondo. Qual que é a oportunidade de criar um exposed de mim? Eu estou criando. Ah, mas exposed. Se fizer um exposed de você, não precisa, amor, porque eu já me expus muito tempo antes. Eu já falei tudo antes, eu já contei os exposed antes. Inclusive, eu falo mal de mim antes pra não acontecer da pessoa falar mal de mim depois. Só que se eu falando mal de mim antes, a pessoa já entendeu que eu já tô falando mal de mim. Ela não vai ter necessidade de falar mal de mim, porque eu mesma já falei. É isso, um beijo da Anitta. Olha o nível, eu já tive diário. Sabe diário que você conta tudo que você fez o dia? Na minha infância eu tinha um diário que eu contava tudo que acontecia comigo, coisas confidentes. E alguma amiga na minha casa, eu pegava meu diário e falava, amiga, lê. Então é isso. Eu tenho medo de um dia ser chamada pro Big Brother, e aí essa chance que eu tinha, que era única e que eu não podia contar pra ninguém, eu ter contado pra amigos meus amigos vazado essa informação e eu ter sido desclassificada, pois não consegui guardar um simples segredo. E essa sou eu, amo passar vergonha. Amo me expor, amo fazer papel de ridícula, amo ser assim. Não, mentira, eu não gosto de ser assim, mas é o que tem pra ser assim. Porque às vezes a gente é mais do que a gente consegue ser, a gente é o que a gente é. Gente, seguinte, hoje é aniversário do Lucas. Sim, eu e GK, todo mundo, eu pelo menos da minha parte, fiquei. Eu fingi que o Lucas não existia hoje. Por quê? Porque a gente tava fazendo uma festa Porque não é surpresa. difícil pra você, né, A Rafa? GK, o que aconteceu? Olha o look dela. Agora explica o porquê da temática da festa. Então, gente, a gente resolveu fazer essa temática, que é Street Fighter, porque o Lucas briga com todo mundo, né? Ele vive no Street Fighter da vida real. E não fazia mais sentido do que uma festa com o tema Street Fighter e a Chun-Li. Essa é a Chun-Li, não é? Meu Deus, eu não tô acreditando. Aí a família dele tá toda aqui. Aí alguns amigos que a gente chamou que figuração, porque o que eles tinham, ele brigou. É tudo amigo figurante isso aqui. E aí é isso. E agora a gente tá esperando ele chegar. É tudo figuração. Gente, é tudo figuração, porque a lista não tinha, não sobrou ninguém. Não Assim, tinha quem não sobrou chamar. ninguém, não sobrou ninguém. Vai, gente, quem começa a gritar. Chegou, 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 cheguei, grita, grita. Ai, puta que pariu, né? Puta que pariu, porque toda vez eu peço pra resolver. Toda vez eu peço pra resolver essa merda e não resolve. Ai, caralho, de campainha também. Tá vai tomar no cu também. Tá toda vez eu peço pra resolver. Não, gente, pelo amor de Deus, tá na véspera. Não tem mais como fechar, como fazer porcaria nenhuma. Não tem mais. Não tem. Não tem mais isso. Quem, amor, quem pegou, pegou. Quem não pegou, não pega mais. Amor, fala isso. Pegou. Quem não pegou, não pega mais. Amor, fala isso aí. Falta 2 meses. 2 meses. Não tem mais o que fazer. Eu vou ficar louca com vocês. Eu vou ficar louca. Não, gente, pelo amor de Deus. Ah!
tema. Por que Naruto? Por que que você acha? É Street Fighter! Não, peraí. É Naruto? Não, não é Naruto, Lucas. O tema do seu aniversário é Street Fighter, porque você briga com todo mundo. Amigo, inclusive, a gente não é só amigos, porque os que tinha que tava brigado. É tudo figuração, isso aqui é tudo figuração. E vocês não tá entendendo que a gente tentando fazer a surpresa, a sobrinha do Lucas gritando. Aí ela nunca falou a sobrinha do Lucas. A sobrinha do Lucas conversa, Pamela? Hoje ela resolveu falar, hoje ela soltou línguas. Ela falou palavras, ela chamou o pai de pai, a mãe de mãe. Vai lá, vai na porta. É presente. Vai na porta. Mas, ô, gente, o que, que tem a ver Dragon Ball Z com Street Fighter? É Naruto! Tem o personagem da... É o Goku, é o Goku! Misturado com o Naruto! Você é um menino de criança! O menino com medo, gente! Mas eu amei, a Carol Flores entregou tudo! Lucas, vamos fazer a Roma, amor, tem que pagar a tua festa! Você tá... de presente. Não, amor, tem que postar. Ó, é amiga, paga aí. Amiga, tem fliperama. Tem foto tua, azulejo. E é o quê, a entrega? Dois IGTVs, feed, é inserção no podcast, uma gravação de interdiárias. Eu vou ver no Instagram da Carol Flores. Agora eu quero entender por que o Goku tá no Street Fighter. Gente, é o personagem, bota pra ver se não tem. Amigo, não tem, é o Goku. Gente, pra quem não sabe, mãe foi hackeada. Tá postando um monte de pics. Só que isso aqui tem cara de ser ela mesma se hackeando pra poder pedir pics e pra Solânia. Tadinha dela, só tava na manicure. Enquanto você luxava teu Instagram flambando. Aí agora eu faço o quê? Chama um dos meninos e vai ter que ir lá na tia. Você pega seu documento, aí você vai lá e você vai falar que seu chip foi roubado. Que clonaram seu chip. E aí você, só quando recuperar meu seu chip, Deus, você vai conseguir. Amiga, mas você tá... Ó, Chun-Li e Goku. Não tem ninguém melhor pra te defender. A melhor dupla. Ela tá ótima, ela tá ótima. Ô, gente, não manda pix pra manhã, porque não... Não, eu fui hackeada. Não faz a minha conversa com a manhã. Pô, Jéssica, manda que eu fui hackeada. Eu já mandei, mulher, eu já mandei. E você sabe uma coisa que você vai ter que mudar de Solana? Se vazar tuas conversas, se vazar teus grupos... Você tem noção que todo mundo... Você estragou minha festa de aniversário? Porque todo mundo ficou preocupada com você! Gente, mas uma dúvida, como que conseguiram juntar as duas manhinhas? A do metaverso? Mas pelo menos não hackearam a Lô. Graças a Deus, né, meu amor? E aí, botando o povo, botando dinheiro pras contas, sem ser eu. Mas se fosse pelo menos pra minha conta. Ô, mãe, tu sabe que foi a Lô, né? Eu acho. Para. Porque a... Lô, faz uma... Eu não uma... sei nem hackear. Lô, faz um apelo. Eu não sei nem como hackear. Gente, é fácil. Gente, amanhã é 1, 2, 3, 4, amor, Jesus. No,